Então tá, eu vou lá então. Ah, legal. Só fazer a introdução. Bom dia, pessoal. E aí? Mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje a gente está aqui próximo de casa de novo. Estamos na cidade de Eldorado e a gente vai fazer uma das cachoeiras mais bonitas que tem aqui na nossa região. É Meu Deus, queda de Meu Deus. E para fazer essa trilha são mais ou menos 12 cachoeirinhas que a gente vai fazer no meio do caminho no Vale das Ostras. A gente está aqui nessa propriedade particular, a gente paga 15 reais por pessoa para entrar. A gente preferiu fazer com guia, mas dá para fazer com guia local aqui da própria propriedade. E é isso aí. Se você quiser acompanhar a aventura de hoje, é só continuar assistindo esse vídeo. E se você gosta de trilhas e travessias pelo Brasil e América do Sul, inscreva no nosso canal. Bora lá conhecer o Vale das Ostras e a Queda de Meu Deus? Thank you.
Cachoeira Andorinha, que linda! Acho que é a mais bonita de todo o circuito, tirando, claro, a queda de meu Deus, que é a final, a última, né? Que daí, sem palavras. Essa andorinha, ela, enquanto a gente estava saindo da cachoeira, ela veio voando em velocidade e bateu na pedra. Mas ela ficou meio atordoada, mas depois ela conseguiu se recuperar. Gente, eu vou terminar o vídeo de hoje por aqui, porque eu gravei muita coisa, o lugar é muito bonito. E em um vídeo só eu não ia conseguir colocar todas as imagens maravilhosas que eu consegui registrar. Então eu vou dividir esse vídeo em duas partes, e a parte 2 eu coloco sábado que vem para vocês assistirem com as outras cachoeiras e com a queda de meu Deus. Obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Inscreva-se no canal para curtir mais vídeos de trilhas e travessias pelo Brasil e América do Sul. Eu vou deixar outro vídeo aqui do ladinho para você continuar acompanhando a gente, e eu vou ficando por aqui, mas a gente se vê andando por aí. Até, tchau, tchau.